As partes beneficiárias poderão conferir ao beneficiário qualquer direito privativo de acionista. Analisando a questão, você responde: verdadeiro ou falso? O gabarito é falso. Artigo 46, parágrafo 3. É vedado conferir às partes beneficiárias qualquer direito privativo de acionista, salvo o de fiscalizar, nos termos desta lei, os atos dos administradores.